E o quarteto do PM Show, denominado Arte Musical da PM Goiana, é nota 10. O sentimento, a emoção e sempre buscando paz e harmonia, traduzida em uma boa música. Então, põe na tela! Para vocês, as ações efetivadas pelos homens e mulheres que fazem a nossa segurança pública. Um grande abraço a todos os policiais militares do quarteto do PM Show, Arte Musical da PM Goiana. E não se esqueça, é a Fundação Tiradentes promovendo o bem-estar do policial militar e família.